Bem-vindo ao programa Jesus Está Voltando. Vamos hoje a uma notícia que tem sido pauta em muitos jornais internacionais, que foram as eleições dos Estados Unidos e a vitória do magnata Donald Trump. Essa matéria saiu hoje, 11 de novembro de 2016, no Arutiva. E diz o seguinte: a primeira mensagem que o Donald Trump enviou já para Israel. A matéria fala assim: somente 2 dias depois da vitória eletrizante do presidente eleito Donald Trump, ele enviou uma mensagem para Israel descrevendo a sua afeição pessoal para o Estado judeu e a esperança de que a sua administração estreitará os laços que foram tão estrangulados nesses 8 anos de tensas relações entre Israel e a administração Obama. Aliás, durante todo este governo do Obama, ele foi contra Israel, boicotou muita coisa de Israel e também ele é contra os cristãos. Os cristãos nunca foram tão perseguidos do que neste governo Obama. O Trump diz que Israel é um raio de esperança. Ele deu essa entrevista ao jornal israelense Hayom, Israel Hayom. Esse jornal pertence a um republicano judeu proeminente lá em Israel, Sheldon Adelson. Adelson, ele apoiou a candidatura do Trump e desembolsou muito dinheiro também para ajudar na campanha do Trump. O Trump escreveu o seguinte: eu amo Israel e respeito seus cidadãos. Israel e os Estados Unidos compartilham de muitos valores comuns, como liberdade de expressão e liberdade de adoração, e em especial na ênfase de criar oportunidades para que os cidadãos realizem seus sonhos. Essas foram as palavras de Trump. E ele continuou: estou ansioso para fortalecer o vínculo inquebrável entre nossos dois povos. Sei bem que Israel é a única democracia no Oriente Médio e que é a única que defende os direitos humanos e que é um raio de esperança para muitas pessoas. Essa aqui é a palavra de Trump. Ele enalteceu que Israel é a única democracia no Oriente Médio e que é a esperança para muitas pessoas. A plataforma republicana de 2016, lá do Trump, removeu todas as referências à solução de dois estados. Aí ele já ficou em cima do muro. E Trump absteve-se de esboçar os parâmetros de um acordo de status quo final lá para Israel, dizendo apenas que os Estados Unidos devem limitar-se a ajudar as duas partes a chegar a um acordo por conta própria, sem coerção. E ele disse: acredito que meu governo poderá desempenhar um papel importante, ajudando as duas partes a alcançar uma paz justa e duradoura, que deve vir através de negociações entre os dois lados, e não por meio de coerção por parte de elementos externos. Israel e o povo judeu merecem isso. Então aí está o discurso do Trump. Ele escreveu uma mensagem para Israel. Você está vendo aí a foto, Trump. Isso no Arutiva, um jornal lá de Israel, falando da primeira mensagem que o Trump envia para Israel. Então vamos aguardar o desenrolar dos fatos para ver o que realmente acontece. Fiquem atentos ao que está acontecendo nos Estados Unidos, porque existe uma massa de manobra grande. Os que perderam não querem ficar de fora e vão tentar. O comentário que se fala nos bastidores internacionais é que tudo está sendo orquestrado para levar o caos nas cidades nos Estados Unidos e o Obama implementar uma lei marcial, eliminando assim as eleições do Trump. Então vamos aguardar, porque a grande elite lá dos Estados Unidos está
estava apoiando a Hillary, o George Soros, um ricão, você já deve ter ouvido falar, desembolsou muito dinheiro contra o Trump e inclusive pagava as pessoas para criarem badernas durante os discursos do Trump. E o Trump venceu todos eles e eles não querem ceder o país, não querem deixar a mamata. Será que isso é parecido aqui com o Brasil? Então a notícia é essa. Trump diz: Israel é um raio de esperança para o mundo. Antes de finalizar esse vídeo, deixe-me esclarecer algo do vídeo passado sobre a Superlua, que eu não sei por que eu falei que em 2034 seria daqui a 28 anos. E eu conserto agora, só são 18 anos de 2016 para 2034 e não 28 anos, como eu disse, eu não sei por que eu disse, mas errar é humano. Então, são 18 anos. Quando vocês ouvirem no vídeo 28, não são 28 anos, mas 18 anos, daqui de 2016 a 2034. Então, essa notícia do Trump foi mais uma notícia do programa Jesus Está Voltando. Fique ligado, porque Jesus está voltando.